inteiro. Matando um óleozinho para não travar ali no prensor da serra. Língua de fogo. Aí, ó, pronto. Bom, aqui já tá pronto, gente. Agora ele vai recalcar uma serra ali. Nós vamos mostrar também. O cara se liga nos 30 aí, ó. O cara é profissional, é dos bons, hein? Equipamento um pouco simples, mas... Hã? Um pouco simprão. Mas sai uma fiação 100%. Olha o tamanho da criança. 8 metros e 75. 8 metros? 8 metros e 75. 7 polegadas. 6 polegadas e meio da vida. Nossa. Um procurou de pura aquela sucuri lá da Amazônia. Olha o homem, ó. Olha o homem recalcando aí, ó. Vou tirar mais um pedacinho daquela que tá afiando lá. Aí, beleza. Aí, ó. Fiaçãozinha 100%. Tá fazendo só? Essa outra máquina aqui